O projeto Brinquedoteca Móvel chegou na Escola Municipal Valdemarina Martins, no bairro Nova Cidade. E os alunos tiveram uma aula animada, cheia de danças, artesanatos e contações de histórias. Projeto da Secretaria Municipal de Educação Infantil, que engloba a primeira infância. É muito prazeroso, né? Como eu já falei, esse é o primeiro ano que nós estamos trabalhando com essas crianças, que é a educação infantil. E juntamente com os técnicos da SMEC, nós fomos buscar, né, algo prazeroso para que essas crianças permanecessem na escola. Até porque é a primeira vez que elas estão adentrando as salas de aula. E esse projeto da Brinquedoteca, ele deu muito certo, né? Essa aqui é a segunda ação que nós estamos desenvolvendo. Os professores estão colaborando muitíssimo bem, não só os professores, mas todos os funcionários. E as nossas crianças estão muito bem adaptadas já dentro da escola. Nós estamos com índice baixíssimo de frequência, a não ser um dia de chuva, né? Porque eles são muito pequenininhos. E só temos a agradecer, né, a todos os colaboradores por esse projeto, que deu certo e vai dar certo. E é isso aí. E os ursinhos ficaram atentos às contações das mais incríveis histórias da Lela Pink. No canal no YouTube, ela conta histórias de príncipes, princesas, e esse repertório veio todo especialmente para os pequenos. Bom, Dona Baratinha, eu já conheci, agora as princesas que soltam pum, essa é inédita para mim, viu, Lela? Isso, boa tarde. As Princesas que Saltam Pum é uma choradilha Ilan Bremann. E você adaptou brilhantemente para cá para contar hoje aqui para esses alunos. Agora conta como é que é um pouco desse teu trabalho de contação de história. O meu trabalho de condução de história, ele começou já tem uns 8 anos atrás, porque eu sempre trabalhei com educação infantil, hoje eu sou professora de artes, e então, pelo trabalho com educação infantil, eu acabei me envolvendo com a condução de história, e eu conto não só na escola para as crianças, quanto também em festas de aniversário, animações e eventos. E hoje, aqui no evento, brilhantemente fazendo essa galerinha pular, né? Ao mesmo tempo ouvir histórias. É importante para que eles possam incentivar também a leitura, né? Sim, hoje a gente está aqui fazendo o projeto da Brinquedoteca da escola, temos também o projeto de história e tudo junto misturado para despertar a leitura neles. E esse teu repertório de histórias, quantas tem? São inúmeras, né? Sim, tem já bastante história, a gente vai contando, vai vindo na cabeça, vai saindo, mas já tem bastante. E a gente se esforça, né, para fazer esse lindo trabalho de condução de história para as crianças, mesmo aqui a Lela Pink agora com a perna quebrada. Pois é, aconteceu um acidente aqui. Isso. Um acidente doméstico. Tá aqui firme e forte contando história. Agora eu vou liberar ela porque mais histórias vão surgir. E se a tarde foi animada? Oh, se foi! Até revelamos talentos da música. Olha só. Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, é preso do quartel. No quartel pegou fogo, a polícia deu sinal. Acorde, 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 a bandeira é nacional. Brasil! Uma atividade que envolve alunos, gestores, professores e os pais. Imagina quanto assunto vai ter quando esses pequenos chegarem em casa, né não?